Eu sou a Edilce do canal Jardinzinhos e Afins e hoje eu vim mostrar para vocês o resultado da minha experiência com o limão caviar. Olha, ele, quando eu mostrei no primeiro vídeo, ele tinha perdido todas as folhas. Eu tava com medo de perder o pé, tá? Daí o que que eu fiz? Fiz adubação. Já fiz acho que umas 3, 4 vezes, a cada mais ou menos 30 dias, 45 dias eu fiz uma adubação. Fiz uma poda, né, nos galhos que estavam secos. Vou precisar fazer isso de novo. E nesse tempo ele floresceu e deu frutos. E o que eu vou mostrar para vocês a seguir é a minha colheita, tá bom? Vamos lá? E essa foi a minha colheita do limão caviar. Olha, tinha dado 7 frutinhos, mas os menores caíram e ficaram esses aqui. Pelo menos vai dar para provar, para ver se é bom mesmo. E olha como é bonito aqui, olha a polpa do limão caviar. Tem essas bolinhas aqui, por isso ele é chamado de limão caviar. Então nós provamos aqui, todo mundo aqui, a maioria do pessoal aqui da minha família gosta de limão, gosta de coisa azeda. Então ele tem um amargor assim, sabe? É bem gostosinho, me lembra mais alguma coisa que eu não descobri o que, mas ele é bem saboroso mesmo. Nós consumimos assim in natura mesmo. Esse aqui, ó, eu vou colocar na água, também tomar tipo uma água saborizada, tá? Eu já vi usarem em doces, diz que fica muito gostoso. Eu vi até uma receita esses dias com suspiro e colocaram um pouquinho desse limão caviar. Deve ficar gostoso, eu experimentei ontem com chocolate, dá um saborzinho diferente. Mas então é isso, gente, aí é a minha experiência com o limão caviar. Espero que na próxima safra, se assim dizer, que demais. Não tinha semente. Oi, minha amiga Lili pediu para mim guardar semente, não tinha nenhum deles, não tinha semente. Ó, ele ficou que nem uma barquinha aqui, você tirando a polpa, tá? Me lembrou alguma coisa assim da romã, porque ele é assim, ele sai essas bolinhas assim bem fácil, sabe? Então, uma semelhança, né? Uma certa semelhança com a romã. Mas então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram aí da experiência, não esqueçam aí de deixar o meu like. Se não for inscrito, se inscreve no canal e ative o sininho aí para receber as novidades. E compartilha aí com quem gosta de frutas diferentes, frutas exóticas, né? Que essa aqui é uma fruta exótica, ela veio de fora. Mas tem alguns outros vídeos no canal dessa minha experiência. E até o próximo vídeo.